funciona ótimo, é desse jeito. Tá no aplicativo, já tá aí com a sua internet, meu filho. Então não abandona a gente, não. Vamos lá, que a gente nem por nada, que nem tem motivo pra isso, não é verdade? Um abraço pra você. Thank you.
In my life, all around, valuable time.